Olá, a dica de hoje é como fazer uma fogueira decorativa usando palitos de sorvete. Vamos utilizar aproximadamente 30 palitos de sorvete, 2 palitos de churrasco, barbante, bandeirinhas, EVA vermelho, amarelo e laranja em formato de chamas. Vamos usar também cola quente, papel de seda, pipoca para decorar. Você pode usar como mesinha de centro ou então para decorar a sua mesa junina. Para iniciar, alguns palitos vamos colar de 2 em 2. Somente a base vai ser palitos normais individuais. Então vamos começar a colar a base da nossa fogueira, colando 2 palitos e intercalando aí mais 2 palitos, né, para ficar um quadrado. E os demais, a partir dessa base, vamos colocar individuais, um do lado do outro, para montar ali a base, para ficar um quadrado certinho, para ser a base aí da fogueira. Agora vamos começar a usar os palitos que colamos de 2 em 2. Então vamos colocar intercalados os palitos e colocando um em cima do outro da maneira que você for montando a parte de baixo. Então sempre intercalando os palitos, aqueles que foram colados. Terminando aí a quantidade de palitos desejada, pode fazer o tamanho que você quiser. Vai ficar uma caixinha super fofa. Agora você vai começar a colar as chamas dos EVAs, um em cima do outro, né? As chamas aí você vai determinar se vai querer mais comprida e vai colar nas 4 laterais dessa caixinha que montou aí pra gente fazer a nossa fogueira, imitando as chamas da fogueira. Então, colando as 4 chamas nas 4 laterais. Ok, agora vamos pegar os palitos de churrasco, fazer uma bandeirinha, amarrar aí o barbante para colar as bandeirinhas nesse palito de churrasco, para ficar aí mais decorativa a nossa fogueira. Você pode usar como centro de mesa, fica super fofo também para colocar pipoca, para colocar doces, ou na sua mesa também decorativa da festa junina. Então você vai fazer um molde das bandeirinhas, o ideal é que fique todas do mesmo tamanho, e com cola quente você vai começar a colar essas bandeirinhas de EVA neste barbante. Pode ser também bandeirinhas com papel de seda, cartolina, assim como preferir que seja aí as bandeirinhas. Colando todas as bandeirinhas, agora vamos com a cola quente colar na lateral da fogueira. Aí você determina qual a lateral que você deseja colar, colando as laterais aí, tá ok, pronto a bandeirinha. Agora vamos colocar o papel de seda por dentro para ser uma base aí para pipoca, né? Ou os doces não ficar somente na base. Então, para proteger também o alimento. Feito isso, só colocar as pipocas ou doce que desejar e está pronta a sua fogueira. Espero que tenha gostado do vídeo. Beijos e até o próximo!